Salve, salve pessoal, e aí, beleza? Como que vocês estão? Boa tarde para todo mundo. Ou, deixa eu ver, três. Boa tarde para todo mundo. Na livezinha de hoje, a livezinha pra gente poder brincar um pouquinho com o Aspyrind, né? Vai ser a live de um único jogo. Dessa vez a gente tem um foco, pelo menos, né? É o Aspyrind. E a gente vai estar jogando ele até. Vamos tentar finalizar nessa live. Que eu vi que o jogo é bem curto, tá? Então, dá pra gente finalizar hoje. Eu já tô com o jogo aberto porque a gente não vai perder muito tempo com abertura nem nada. Não tem nada pra fazer além de jogar ele. Então eu já vou. Já vou passar vocês para a telinha dele. Calma. Preciso parar a música. Para a música. Passa para essa tela. Aí a gente vem aqui. Será que vocês estão vendo a tela do jogo ou não? Não, não estão vendo a tela do jogo. Esse aqui vai dar um probleminha, né, mano? Aê, agora foi. Tá, eu vou aumentar um pouquinho aqui. Aumenta um pouco. Vou deixar assim. Tomar um pouco de água antes da gente começar. Sempre bom, né? Vambora. Só pra avisar, o jogo não salvou o progresso e a gente vai começar tudo de novo, tá? Coisa de meia horinha pra gente chegar na última parte que a gente parou o vídeo lá. Você foi preso e sua primeira noite na prisão Aspyrind, algo aconteceu enquanto você estava dormindo. Agora está nas suas mãos descobrir o que aconteceu. Pense antes de agir. Tá bom. Vambora. Esse começo a gente já sabe. Quem é você? Eu não sei. Te pergunto a mesma coisa. Aqui a gente já tá ligado que tem que arrombar o portão. Pronto. Aí. Lanterninha. Tá, aqui eu não vou ficar com tanto medo porque eu já tô ligado o que que vai acontecer, tá ligado? Aqui não vai ter susto. Aqui é pra gente viver feliz e aprender a jogar. Calma. Tá, beleza. Eu achei que tava assim. Eu vou ter que aumentar o volume do jogo porque senão vocês não escutam nada, mano. Aumentar um pouquinho mais assim. Safe. Tá, aqui um papelzinho. Jeff, cala a boca. Tudo que tu faz é chorar que nem uma criança enquanto eu tô tentando dormir. Você fez merda igual todo mundo aqui. Nós sabemos. Você fez merda igual todo mundo aqui. Nós sabemos. Se você agir como uma vadia, vai se foder igual uma vadia, animal. Tá bom. Nada pra cá, nada pra lá. Vamos descer. A gente já tá ligado onde tem que ir. O jogo tem múltiplos finais, então vai depender de mim pegar o final bom ou o final ruim, tá? Eu espero jogar. Tá, calma. Eu espero pegar o final bom. A gente entra aqui, tá ligado? Que ali na porta não vai ter ninguém. Nada pra cá. Também não. Aqui era pra ter alguma coisa, mano. Se abriu. A porta abriu era pra ter alguma coisa aqui. Mas tá de boa. Já. Vamos sair. Calma. Não precisa desses barulhos, jogo. Pera aí. Aqui a gente tá ligado que tem uma coisinha pra pegar ali. Tem álcool, né?
Tá, a gente pegou. O que que eu peguei? Tá, eu tenho tijolo, uma lanterna e álcool com fósforos. Tá, pra cá não tem nada. Ali fica o. A enfermaria. Não vou ali agora. A gente. Ah, não, a enfermaria é aqui. Que pra. Tá, calma, eu tô na. Ah, então aqui não é nada. A livraria tá ali. Putz, eu não vim aqui no último vídeo, hein, mano. Naquele vídeo a gente não veio aqui. Clique para colocar uma senha, mas eu não tenho senha. Eu posso abrir as coisas aqui? Ô, desgraça! Ah, não, veneno. Tá, calma. Eu tenho que achar a senha, mas qual que é a senha? Putz, grilo, mano. Qual que é a senha, parceiro? Já pega isso. Não faz sentido. Ah, M. Calma. M tracinho ali assim. M é 3-1. É 3-1. 3-1-2. 3-1-2-8. 3-1-2-8. Não foi, não foi. Calma. Eu morri. Jeffrey matou você com gás. Ele estava com medo de que você fosse o deixar. Você é como todo mundo. Caraca, mano. E assim a live acaba com 2 minutos de duração. A gente pula os créditos e joga de novo. Caraca, velho. Ah, mano, tô triste, velho. Como que eu morri pro gás, mano? Mó vacilo. Caraca. Ah, não vamos perder tempo. Não tem nada pra gente ali atrás. A gente já vai direto pra onde interessa. Ó, agora a gente tá ligado. Que é perigoso passar lá. E ir direto lá, no caso, né? Mas como eu tô em live, dá pra eu roubar um pouquinho. Eu que não vou morrer de novo. Calma aí. Eu vou voltar um pouquinho aqui na minha live, que eu tô com o celular aberto com ela. E vou. Vou ver, deixar pausado no momento da parede lá. E aí assim eu consigo. Fica mais fácil, eu só vou precisar olhar o papel pra gente poder passar. Entendeu? Aí fica mais fácil pra mim. Tá aqui. Sério, mano? Que sacanagem, velho. Calma aí, pessoal. Vai dar bom. Eu só preciso ser inteligente. Aí. Deixei pausado aqui. E agora, cara. Eu peguei o álcool já? Ah, eu tô com os meus. Eu tô com os itens ou eu peguei agora? Acho que eu tô com os itens, né? Não, não tô porque. Eu não tô com os itens. Caso contrário, eu estaria com a. Com o negocinho, mano. Tá, calma aí. Ó, a gente abre aqui e já corre direto ali, ó. Então é. Deixa eu ver. É 3, 3, 1, 7, 3, 1, 7, 8. 3, 1, 7, 8. Destrancado, boa. Por que você quer?
Por que você quer fugir de mim? Acredita em mim. Psicopata que chama isso aí, tá ligado? Certo que você tá na cadeia, mas limites, cara, limites, por favor. Tá. Deixa eu voltar aqui agora. Aí a gente vai pegar o alicate. Clique para ler, a gente já viu. Quero ver o que tem aqui. O maluco é rápido, hein, mano. Foi só o tempo que eu tive de colocar a senha e o cara escreveu tudo isso ali no chão. E com sangue de quem? Tá. Aqui a gente já veio. Na biblioteca não tem nada interessante que a gente tá ligado. Ah, não, tem a chave de fenda que é importante. Mas tirando isso, nada, né? É para Victor Hugo Batista. Ei, Victor. Por favor, cancele a consulta psicológica com Jeffrey Harmon. É, ele fugiu por 2 dias. Ele sumiu por 2 dias. É, agora pensamos que ele conseguiu escapar. Os detentos estão todos estranhos e vamos fazer um interrogatório em breve. Diretor, alguma coisa? Aqui a gente tem José Carlos Vieira. Não dá para passar por aqui, eu tenho que dar a volta. Dá uma olhada aqui para trás. Aqui a gente tem mais um pôster. Pra cá não tem nada, só bancada e mais livro. Tá, pra cá não tem nada, dá pra gente ir embora já. Não, calma, deixa eu confirmar aqui. É, não tem nada. Agora, como que a gente vai fazer? Aqui vai dar na saída, né? Eu vou abrir aqui, porque eu vou vir pra cá, mas a gente ainda não vai conseguir abrir. Tá, a gente não consegue abrir esses lugares. Deixa eu ver. Ah, eu precisava disso pra poder tirar essa madeira. Boa. Não, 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 eu tenho que voltar lá. Final ruim. Ué? Você conseguiu fugir da prisão. Conforme você anda pela floresta procurando uma rua, você começa a ouvir vozes cada vez mais altas. O fantasma de Jeffrey está te assombrando. Você não sabe ler? Eu tentei te mostrar várias vezes. Eu não sou o que você está pensando. Você é como todo mundo. Eu sabia que deveria ter te matado. E eu vou. Jeffrey te matou. Talvez você deveria ter escutado a ele. Caraca, mano, de novo, velho. Tá. Dois finais ruins em menos de 10 minutos. Incrível. Pula tudo isso. Tá, a gente já pega o tijolo. Já abre ali. Mais uma porrada. Tá. Demora um pouquinho pra voltar a andar. Aí. Já sai correndo. A gente vai pegar lá o álcool com a. O Paranauê que tem que pegar lá. Putz, eu sempre abro. É, tem que pegar o álcool ali. Caraca, mano, eu peguei o final ruim, velho. Como assim, mano? Tá, álcool. A gente vai lá de novo. Não, aqui não. Aqui não tem nada pra nós. A gente vai na enfermaria. Abriu. Ativa o gás. Vem aqui. 3278. Não é isso? Ah, não. É 3178. Pelo amor de Deus. Tá. Por que você quer fugir de mim? Blá, blá, blá. Espera o gás sair. Volta. Aí a gente pega o alicate. Eu não posso fugir ainda, porque, né? Não vou pegar o final ruim por algum motivo. Morri pra um fantasma. A gente precisa do pé de cabra pra poder abrir o escritório. Mas pra isso, vocês vão ter que ver 83 minutos
de uma pessoa sem inteligência suficiente para conseguir destravar uma porta, tá? Já peço desculpas, mas vai demorar. A gente pega isso aqui, que é. Não sei o que é isso não. Tá, minha lanterna falhou. Era para ter passado alguém ali. Eu acho que não passou. Tá, eu tô suave nessa parte. Por mais que ainda me. Que eu ainda esteja um pouco aflito. Mas eu tô suave porque pelo menos aqui a gente já sabe o que vai acontecer, tá ligado? Preciso de algo. Calma, eu não peguei a. Eu não peguei a chave de fenda. Onde tá a chave de fenda mesmo? Ah, tá na biblioteca. Eu não peguei a chave de fenda na biblioteca. Calma, calma. Aqui. Pegou. Vazou. Aí agora a gente vai abrir aquele duto de ar que vai levar a gente pra dentro do corredor de celas. A gente vai ter que abrir a cela. Qual que era? B6? Acho que é a cela B6 que a gente tem que abrir. Vamos ver. Calma aí, pessoal. Deixa eu. Ah, tá de boa, tá de boa. A6. Ah, A5, não a B6. A gente já vai tentando abrir aqui. É, então isso aqui vai demorar, hein, mano. Não demorou. Nossa, minha inteligência é boa. Susto. Não matei ela. Tá, ali eu já tava preparado, então tá de boa. Aqui tem uma chave. Eu vou tentar abrir essas outras celas pra ver o que a gente tem, mano. Vou tentar só essa, peraí. É, legal. Oh, meu Deus. Não quero mais. Vambora. A gente voltou pra cá. Aí agora a gente vai abrir aqui, ó, o escritório. Abrir o escritório com o pé de cabra. Isso. Pelo que eu lembre, a gente não tomou susto aqui. Não tá de boa. Averiguar pra ver se não tem nada. Sangue, como sempre. Refeitório. A pia. Nada, nada. O celular tá tocando, o celular tá tocando. É o celular do chefe. Tá feito, valeu. Aquela vagabunda merece apodrecer. Alguém me viu? Como assim? Como tu deixou isso acontecer? Eu vou cuidar disso, relaxa. Não dá pra escrever uma mensagem, não quero. Tá, a porta tá trancada e tem sangue embaixo. Coisa boa? Óbvio que não. Papelzinho. Calma. Mano, você. Ó, não faz sentido esse papel estar aqui, né? Tipo, faz sentido ele estar aqui porque é a sala do chefe da prisão e pá, mas não faz sentido dar pra gente clicar nele, sendo que não dá pra clicar em mais nada que não seja útil. Então, Ah, não sei se estão me vendo. Vocês estão me vendo. A caderno é muito grande, gente. Não era isso aqui que eu queria. Pronto. Arrumei um bloco de notas e agora a gente vai. Pelo menos eu vou anotar este número, que talvez seja necessário. Então vocês esperem um pouquinho. 303 576
e 1298. Eu vou anotar também aquela senha, era 3178. Caso a gente morra e tenha que voltar do começo, tá? Tá, eu tô com medo de vir alguém pelas costas, mano. Isso aqui sim me dá medo. Tá, esse aqui era o enigma, né? Chatão, mano. Tá, mas vamos pensar. Eu vou colocar, ó, são três espaços. Calma, que eu vou ter que trocar de caneta. Pera aí. Pronto, peguei outra caneta. Outra caneta. Deixa eu ver. 1,11. Aí, aqui. 159. 265. 265. 359. 359. Aí agora os números invertem. Então fica 9, 5, 3. Calma. 9, 5, 3. 5, 6, 2. 9, 5, 1. E três espacinhos. O que será que eu tenho que colocar nesses três primeiros números? Que eu ainda não vi relação com isso, disso, mano. Tá ligado? Tipo, será que é 953? Vamos ver. 953. Não. Será que é 3, 359? Oh, meu Deus. Então, 359. Será que é a... Caraca, velho. Qual que é o sentido disso, tá ligado? Um 59265359. Tem algum padrão que eu não tô entendendo? Será, mano? Ó, calma. Deixa eu tentar. É 565. 565. Tá, não desbloqueou. Porque 565, se a gente parar pra prestar atenção, ó, são os únicos números que permanecem no mesmo local, independente da troca de ordem. Eles permanecem ali. Caraca, mano, me quebrou o jogo. Pera aí. Será que se somar os números dá alguma coisa, mano? Deixa eu ver. 953. Não, deixa eu ver. 359 com 953. 12, 10, 11, 10, 12, 13. Putz, grilo, aí ele também ferra, né, mano? Deu quatro respostas, quatro números e a gente tem três. Mano, eu real não faço a menor ideia, velho. Como que eu vou responder isso? Será que tem alguma coisa a ver com os números da... Será que tem alguma coisa a ver com aqueles números do... Com aquele número de telefone? Ó, o número era 303 576 1298. 1298. Mas agora me quebrou o jogo, me quebrou. De verdade. Tá. 159-265-359. Será que tem alguma ordem que eu não tô vendo, mano? Então, ó. Será que seria 65?
Não. Calma. Ó, 159. O padrão tá. Tem uma sentença com 59 e a outra com 65. Ó, 159, 265, 359. Então seria 465, certo? Não. Não? Não. É, eu achei que eu fosse inteligente, mas eu não sou, mano. Matemática nunca foi meu forte. Cara. Tá, se fosse pra ser ao contrário. Deixa eu ver. Ó, o certo é ao contrário. Tá em verde, então seria. Se fosse 065, seria 5. Eu passei de 5. 5, 6, 0, né? Não. 5, 6, 5? Por quê? Jogo maldito. Mano. 9, 5, 3? Eu já tentei isso, não já? 9, 5, 3. 9, 5, 3. Não, não é. 9, 5, 3. Caraca, velho. Ó, a gente tem uma chave. Então, provavelmente, tem outros lugares que dá pra gente ir, tá ligado? Essa mala não deve ser alguma coisa muito importante. Então acho que dá pra gente ignorar, porque se for depender da mala pra gente avançar, não vai. Eu posso até encerrar a live porque não vai sair dali não. Não vai sair nada daqui. Como eu falei, matemática nunca foi meu forte. Cara, não dá uma dica, tá ligado? Não tem nada aqui que me ajude, mano. Get back to work. Será que lá fora, mano? Será que lá fora tem alguma coisa? É bom eu ficar andando por aí. Ó, a gente já foi na cafeteria. A gente tá no escritório. A gente já foi na livraria, na enfermaria, na quadra de basquete e a gente veio das celas. Vamos ali em lockdown. Vamos ver o que que tem lá. Provavelmente vai ser minha morte, tá ligado? Mas. Caraca, que jogo desgraçado, mano. Tá, preciso de. Aqui é cartão, a gente precisa de um cartão. Será que na mala tá o cartão de acesso? Porque se for é vacilo, mano. Ah, lockdown é essa parte, né? Tá, calma. Será que tem alguma coisa nessas portas que me responda, mano? Putz, grilo, calma. Deixa eu prestar atenção. É, nem prestando atenção vai, mano. Nem prestando atenção vai. Direito, esquerdo. Esquerdo e eu apertei o direito. Oh, meu Deus. Direito. Cara, por que que eu sou tão burro? Por que tão mula, José? Ó, tinha um aberto. Tá, os outros não tá mostrando se tem alguma coisa, tá ligado? Ah não, família. Trollou, mano. O jogo trollou, não foi culpa minha, tá ligado? Achei que tava seguindo uma sequência, mano. Abrimos. Tô com medo de abrir e sair um louco de dentro, tá ligado?
Mas eu acho que não vale a pena a gente ficar perdendo tempo aqui. Porque. Não vale a pena a gente perder tempo aqui. Porque não vai. Provavelmente não vai ter nada. Ó, o mapinha tá mostrando que só tinha aquela sala premiada, que era o pé de cabra. Aqui no banheiro. Será que eu posso usar alguma coisa aqui no banheiro? Tá, eu ainda não entendo porque esse bagulho abriu. Eu não consigo ver ali do outro lado, eu não consigo interagir com nada aqui. Tem nada pra mim aqui não, família. Mano, qual que é a brisa desse jogo, velho? Mano, eu não posso tentar ficar naquela maleta. Não vai dar bom, eu não vou sair dali, tá ligado? Se depender de matemática e José Liedson, não dá nada. Não vai. Certeza. Garanto pra vocês. A gente vai passar 3 horas e meia tentando resolver e não vai sair nada, mano. Calma. E pra cá. Tem nada aí, mano, pra me ajudar? Sério, eu tô com uma. Tô com umas paradas aqui de. Tá bom. E, ó, nem luz o lugar tem, mano. O jogo não deixou eu interagir com a luz, mas deixou eu interagir com o cartão de visita, tá ligado? Tem alguma coisa naquele cartão. Televisão maldita, desgraçada. Tá, pera, aqui. Aqui, ó, diretoria. Eu não consigo interagir com o quadro de anotações. Não tem luz. Ah, 303576. Mano, será que é alguma, que é algum desses dois? Ó, aqui. Tá trancado, a porta tá trancada, não vai abrir. A nossa única solução, ou eu pego o final ruim, que tá ali e a gente já viu. Ou eu passo 2 horas e meia aqui, tá ligado? Não abre, velho. Não abre de jeito nenhum. Não tem nada que abra. Dá uma senha de 3 números, mano. Três, zero, três. Não, não é. Cinco, sete, meia. 5, 7, 6. Também não é. 6, 7, 5. Calma. Isso, legal, José. 6, 7, 5. Também não. Mano. Ó, eu vou tentar fazer. Não, calma. Calma aí, família. Eu vou abrir aqui, ó. Bloco de notas. Eu tô suando, mano. Eu juro pra vocês. Bloco de notas tá aberto. Calma aí, deixa eu fazer uma coisinha aqui pra vocês. E aí vai ficar legal. E deixa assim. Deixa visível. Pera aí, família. E aí, Francisco Vilela, suave? Aqui, pessoal, ó. Vamos tentar fazer um negocinho aqui com vocês, ó. Não, calma. Não tá funcionando. Janela específica.
Tá, cadê o bagulho? Cadê o bagulho, mano? Putz, grilo, olha onde eu joguei o negócio, mano. Tá. E aí, João Buchela, suave? Pessoal, então, eu tô tentando abrir o bloco de notas para vocês, mas eu não tô conseguindo. Eu vou. Calma, eu tenho que pensar, mano. Tem que ser inteligente, tá ligado? Aê, deu certo. O bloco de notas tá aparecendo para vocês? Deixa eu ver se tá aparecendo o bloco de notas. Aí, vocês estão vendo o bloco de notas, mano. Vou até colocar aqui, ó, a letra gigantesca. Vou colocar aqui, ó, 26. Perfeito. Ó, a gente vai resolver esse bagulho junto, mano. Tem que resolver, a gente tem que resolver esse bagulho, tá ligado? Ó, abri aqui. É, agora o legal é que ficou o jogo ali no cantinho, né? Ó. É, legal, fechou a. Mas eu tenho marcado aqui. A gente tem de um lado um círculo vermelho com três espaços em brancos e uma sequência de números. 159, 265 e 359. Do outro lado, a gente tem basicamente a mesma sequência, só que com os números invertidos e assim. É, 3, 5, 3. Não, calma, eu quero tentar colar. 3, 5, 3. É, 5, 6, 2. E 9, 5, 1. Que ficou? Eu queria cada número embaixo do seu, tá ligado? Mas tá de boa. Tá. E aí, Raimundo, suave, mano? A gente tem essa. Calma, tem que. Eu tô na sequência certa, será, mano? Eu tô fazendo borrada, né? Certeza, calma. Minimizei aqui o bloco de notas. 159, 265, 359. Tá, só para garantir que os números invertidos são coerentes com o número do círculo vermelho, tá ligado? Mano, eu não vejo relação entre esses bagulhos, velho. Eu já tentei tudo. Tá, ó, o 3. Calma. No espaço em branco, entra da frente, se a gente mesclasse os dois círculos, nos três espaços em brancos da frente ficaria 953, e nos três espaços em brancos de trás ficaria 359. Certo? Eu já somei e deu um número que não cabe na nossa senha de três dígitos. Então eu não vejo coerência entre esses bagulhos. Não faz sentido para mim. O jogo não me dá dica, o jogo não me mostra nada, tá ligado? Será que tem alguma coisa escondida? Assim, se eu apagar a luz. Caraca, velho. Caraca. Pessoal, alguém aí que saiba matemática e seja bom. Entende? Achou alguma coerência nisso? Porque eu não vi coerência, tá ligado? Eu não vejo coerência nisso. Mano, duas sequências de números idênticas.
duas sequências de números idênticas. E aí, Raíssa, suave? Ah, final 54. Como assim, final 54, meu bom? Não me deixa mais confuso do que eu já tô, pelo amor de Deus, mano. Ó, são duas. Tô suave, você? Tô suave, Raíssa. Mano, duas sequências de números idênticas. Três espaços em branco em cada uma. Caraca, velho, que eu não sou tão burro assim, não é possível, mano. Ó, tem, claramente tem uma sequência. E aí, Yasmin, suave? Ó, tem uma sequência, 159265, e depois o 59 se repete na sentença é tensa, hein, mano? Na sentença do 3, tá ligado? Ó, volta a ser 359. Então eu creio que tenha, tipo, 465 e por assim vai seguindo, tá ligado? Mas eu já tentei também e não deu certo. E eu que não tô entendendo nada. Ah, Raíssa, se você não tá entendendo, imagina eu. Beleza, contigo. Eu tô bem, Yasmin, obrigado. Tá. Esse cartão pode ter alguma coisa a ver, tá ligado? Deve ter alguma relação, mas eu não enxergo relação. Eu não consigo ver onde tá a relação. Está difícil. Um professor de matemática. Tô precisando mesmo de um professor de matemática aqui. Se alguém puder ajudar. Pode ficar à vontade aí pra dar spoiler desse bagulho, mano. Porque se depender de mim, a gente não sai daqui hoje. Matemática nunca foi meu forte, tá ligado? Não. Vamos pra outra. Então, Yasmin, o problema é que não tem outro lugar pra gente ir, mano. O nosso objetivo tá na mala. Provavelmente a mala tá com o cartão de acesso. E sem o cartão de acesso a gente não faz nada, tá ligado? A porta tá trancada, essa desgraça. Mesmo eu tendo um pé de cabra e uma chave, tá trancada. Que merda, cara. Cadê, mano? Que desgraça. Tá, abre a porta. Mano, pode deixar que eu ajudo. Você sabe que eu sou bom em matemática. Então vamos lá, Raíssa. Vamos lá, vamos ver. Nós dois nunca foi bom em matemática, mas se você conseguir ver alguma coerência. Mano, nem com o bloco de notas aberto a gente conseguiu isso, velho. Calma. Esse número de telefone da prisão deve ter alguma coisa relacionada com essa senha, tá ligado? 303 576 1298. Tá difícil, velho, tá difícil. Não dá pra virar o papel, não dá pra fazer nada, tá ligado? É isso que a gente tem e o jogo tá tipo. Vai, meu bom. Faz aí. E aí, José França, suave? Mano, a gente tem que passar disso. É questão de honra já, tá ligado? Um bloquinho de notas aqui. Mano, eu não vejo coerência, velho. Nenhuma. Não dá. Deixa eu tentar preencher. Deixa eu pegar uma caneta vermelha aqui pra ajudar a diferenciar os números, tá ligado? Pra não ficar tudo igual. Não, aí sim minha cabeça buga. Ó, a gente pode fazer o seguinte. Deixa eu abrir o bloco de notas pra vocês de novo. Abrir o bloco de notas. Eu vou colocar aqui no meio, assim, ó. A gente tem as duas sequências, né? Eu vou repetir. Calma, deixa eu tentar trazer essas duas sequências mais pro meio. Que aí fica um pouquinho melhor pra gente, né?
assim e 1, papá. É isso que a gente tem, né? É assim que tá a nossa situação agora. Aí dá um espaçamento aqui, suave. É isso que a gente tem. Essa sequência é a vermelha, a que está no círculo vermelho. E essa sequência é a que está no círculo verde. Tem como eu mudar a cor? Eu não sei se tem como eu mudar a cor aqui. Não, mas dá pra gente colocar. É, com uma... é, não deu. Não deu. Mudou tudo. Tá. Aqui, ó. A gente tá assim. Vamos tentar tirar. Pera aí, deixa eu aumentar um pouquinho a letra, a fonte, né? Porque eu tô vendo aqui que tá bem pequeno. Pronto. Agora eu acho que fica meio. Tá quase impossível de não enxergar. É, vamos até que horas, mano? Até terminar o jogo. O jogo é curto. Se a gente souber jogar e for inteligente, a gente termina hoje. Ó, vamos fazer o seguinte. Underline aqui, três espaços para três números. A gente vai colocar aqui 159 e 265. Vamos tirar os três últimos números e vamos colocar o espaço em branco também. Embaixo, a gente vai fazer a mesma coisa. Deixa eu tomar uma água. Minha garganta já tá indo pro saco. Aqui a gente coloca os espaços em brancos e coloca aqui. Calma, a sequência. 9, 953. Não, o 953 a gente supôs que fosse da frente, né? A sequência. É 562 e 951. Não, calma. Underline, vírgula, assim. Perdão pela tosse, pessoal. Mano, o que agora de fora ficou o 159 e o 9. 951, né? Não, 953. Tá. E agora? Como que achou o resultado? Calma. É isso, ó. 953. Será que eu não preciso. Não, eu preciso, mano. Tá invertido. Será que é 359 também? Vou tentar 359. Mas eu acho que eu já tentei. 359, não. 953. Por que que eu mudei o 5, né, mano? 953, não. 303 a gente já tentou. Mano, não faz sentido, velho. Não faz sentido. Não faz sentido algum, tá ligado? Eu não quero pegar a resposta na internet, mano. Não, não é legal, tá ligado? Aí tá complicado. Tá. Cara, vamos para outra já que você não consegue.
Então, Kelly, o problema é que não tem outra coisa, tá ligado? Tipo, a maleta é essencial, a gente tem que desbloquear a maleta, senão não tem. Senão basicamente o jogo a gente vai pegar o final ruim, tá ligado? Ah, eu creio que esse que só tem um relógio aqui. Só tem um relógio? Só tem um relógio aqui, mano. Caraca, eu tenho. Ah, tem dois relógios. Tá. Tá, a gente tem que entender o padrão, mano. O bagulho é entender o padrão. O problema é, qual é o padrão? Tá, 000, senhazinha padrão não foi. Deixa eu ver uma coisa. Tá, calma. Calma aí, família. Resolveu o probleminha da live aqui. Calma aí. E aí, Fernandes Nogueira, suave? Caraca, deu ruim aqui, família. Deu ruim, deu ruim. É, deu bem ruim mesmo. Por que que deu ruim, mano? Ah, eu não sei por que deu ruim, família. Pera aí. Aguenta um minutinho aí. Tô resolvendo uma coisinha aqui. Tá. Voltei. Consegui, consegui. É, fez escolha errada no BBB. Por que que eu fiz a escolha errada no BBB, cara? Tá. Olha, eu ainda não vejo qual que é a lógica disso, tá? Realmente não vejo. Será que se a gente subtrair dá alguma coisa, mano? Acho que não, né? Calma, a gente tem 953. Calma, 953 e 359, né? Acho que não dá nada, mano. Os três vão sair logo. Ah, vai nada, mano. Se pá, Projota campeão BBB 21. O Lucas penteado lá, pode ser que ele dê aquela saída básica da casa, né? Mas a, deixa eu ver. Mas a Carla e o Projota, eles são fortes. Eu acho que eles conseguem ficar até o final, sim. Não. Tá. É saída básica. É só aquela saída básica, tá ligado? Só pra ficar de boas. Caraca! Desgraça, mano. Ué. Ah, então tá bom. Mas se alguém souber o sentido do porquê isso. Tá bom, mano, tá bom. Quem sou eu, né? É a chave daqui, certeza. Aquela outra porta é de cartão.
Ah, não. Obrigado por parar de piscar. Que isso? Ele fez isso. Caraca, mano. Cara, vamos com outro jogo. Mano, então, essa live é especificamente pra gente finalizar o Asperwind, tá ligado? Por isso que o título não tá alguma coisa aleatória, tá? Só, eu nem lembro qual que é o título da live. Jogando o Asperwind. Né? A gente vai jogar esse porque amanhã eu tinha esquecido de falar eu esqueci de avisar vocês, mas pelo visto você me segue no Instagram, né? Então você tá ligado. Amanhã a gente começa The Mirian, mano. A gente começa a campanha de The Mirian. Então vai ser bem mais daorinha, tá ligado? Vai ser um joguinho com mais emoção e pá. Então, vamos de Whisperwind. O jogo tá da hora, mano. É que eu sou burro, tá ligado? Eu não sou. Meu raciocínio é lento. Mas se eu fosse uma pessoa inteligente, a gente já teria zerado. Esse fudido ganhou o que merecia. Por que ele não poderia só ficar quieto? Eu não precisaria ter feito isso se ele tivesse continuado andando ao invés de se intrometer. Lembra de descer no esgoto depois pra sumir com o corpo dele. Se o governo descobre o que aconteceu hoje, eu tô fudido. Caraca, mas quem é esse mano? Me tranquei aqui. Alguma coisa tá acontecendo. Eu escuto todo mundo. Parou. Ainda não vou sair daqui até ser seguro? Ali não parece estar. Ali não tá escrito ser, mano. Vai até que horas? Mano, até a gente finalizar, eu acho que vai 1h40 de live. Putz, grilo. Ah, calma, ó, é o número de telefone. Espera aí que eu tenho anotado. Então é 3. 3629. Caraca, esse aí foi. Ah, esse aqui foi fácil, mano. 3629. Ah, suave, mano. Cartão. Jeffrey Harmon. Nacionalidade americano, gênero masculino, altura 1,62 m. Caraca, ele é baixinho, mano. Eu não sei se a Raíssa tá aí no. Tá vendo a live ainda? Mas ele é mais. Deixa eu ver. Ele é quase tão baixo quanto você, Raíssa. Jeffrey Harmon, acusado de matar Tatiana na rua Burley. Barley. 20 do 7. Não possui outros precedentes criminais. Tá, e aqui a gente achou o cartão de acesso. Agora a gente vai lá atrás. Eu sabia que ter notado o número de telefone ia ser alguma coisa importante. O cartão não tava ali à toa, mano. Não tava, certeza que não tava. Tá, eu não posso abrir o portão, porque senão a gente pega o final ruim. Tô com medo de ter alguém aqui ainda, cara. Tá. Usamos o cartão e entramos. E aí, Joel Fritz, mano? Suave? Caraca, um cubículo, mano. Bagulho de eletricidade. Ah, tava em construção isso aqui. Tá. Era fita? Eu achei que era madeira, mano. Ah, era fita. Tá. Bandido bom, hein? Bloqueou certinho o caminho. Tá. Pra cá não tem nada. Aqui o botão também não faz nada. Tá. Outro recado. Me salva. Como que eu vou te salvar, meu parceiro? Tá, a gente desceu no esgoto, né? Que era o que o jogo mandava fazer, que o cara tava mandando fazer pra sumir com o corpo. Caraca, esgoto organizado, mano. Por que piscou a luz, mano? Putz, aí você me quebra, hein, jogo. Ó, deixa eu ver. Esse papel marcou onde eu tô? Onde eu tenho que chegar, mano? Eu não entendi. Tá, provavelmente a gente tem que. Tá,
A gente tem que tirar essa água, né? Desgrilo, mano, calma. Vira essa. Vou dar um clique em cada uma. Só dá pra dar um clique mesmo? Um clique em cada. Liga aqui também. Por que que tem sangue embaixo da válvula, mano? Putz, eu aumentei a água, mano. É isso? Ó, a água tá se mexendo muito louca, mano. Será que eu tenho que desativar todas e ativar só a que tá? Não faz sentido. Putz, aí o jogo me tira de um bagulho difícil que eu acertei na sorte para me jogar num bagulho mais difícil ainda. Mano, que desgraça é essa, velho? Eu tenho que resolver válvula e o jogo me dá um desenho, tá ligado? É basicamente um mapa, mas tipo, tá marcando onde eu tô? Eu não sei. Tá ficando escuro aqui, né? Eu vou deixar assim pra ficar ligado. Tá. Se eu pular na água, será que eu morro? Provavelmente eu vou morrer afogado, né, mano? Eu vou ter que fazer tudo de novo. Tá aqui. Aqui. Será que tem que estar todas pro mesmo lado? Não, calma. Mas se fosse estar todas pro mesmo lado, já tá. Né? Tá, calma. Será que só que tem sangue eu tenho que. Será que eu tenho que ativar só que tá com sangue embaixo? Desativar. É que tipo, é meio difícil você saber como quando uma válvula tá desativada, tá ligado? Pelo menos eu não sei quando uma válvula tá desativada ou não. Vou ativar essa. Tá com barulho de derramando água, mano. Aumentar o volume pra mim, como é? Tá com barulho de derramando água. E eu ouvi barulho de passo, então tipo, deu ruim. Ah, obrigado, jogo, por ferrar a minha vida. Eita, desgraça. Caí na água sem querer, mano. Sei nadar, legal, a gente sabe nadar. Mano, será que. Calma. Tá bom, a gente sabe nadar. A live de Dragon Ball vai ser pra outro dia, Kelly. Mas eu vou fazer sim. Tá, eu tô meio lagado, velho. Ó, dá pra gente voltar, gente. Eu vou subir de volta. Vou subir lá em cima. Aí. Meu Deus! Ah, tá aqui. Tá. Me salva. Será que tem alguma dica aqui, mano? Não é possível, tá ligado? Tem que ter alguma coisa. A gente tem que encontrar alguma coisa. Não é só isso. Tá, aqui já foi. Aqui não tem nada. A gente, o mistério é embaixo. O cara leva 3 horas pra descer pro esgoto, mano. Que desgraça. Tá. A gente tem 4. 6 válvulas, mano.
em 6 válvulas, a gente tem que desligar essa água. Ah, mas a pergunta que fica é, como eu faço isso, né? Deixa eu ver. Vou desativar isso. Tá com um barulho de derramando água, mano. Calma. Ó, ativou o barulho de derramar água. E aqui? Ativou também, tá com barulho de derramando água. Aqui também. Aqui também. Tá, vamos ver do outro lado. Talvez seja isso, tá ligado? Tá, com barulhinho de derramar água também. Pronto, todos estão com barulho de derramar água, cara. Mano, tem uma goteira bem em cima aqui, ó. Mas de onde tá vindo? Água tá baixando? Deixa eu ir lá em cima da. Agora que tá tudo ativado. Pode ser que a gente consiga ver de onde vem essa goteira lá em cima, tá ligado? Aí se a gente ver, pode ser que fique mais fácil de drenar a água. Tá. De onde tá? A goteira tá de. Não, obviamente a goteira não tá vindo do lixo, né? E aí, Mariane, suave? Tá, pra cá não tá. Tá, o nosso vazamento não tá aqui em cima. O vazamento tá em cima, só que em outro lugar. Aí me quebra. Mano, calma aí, deixa eu. Tá, assim ficou legal. Tô bem, e você? Tô bem, Mariane, obrigado. Ficou legal assim. Ó, o vazamento tá rolando ali. E a gente. E todos os bagulhos estão com barulho de água, mano. Calma, eu vou deixar bem alto o meu jogo pra eu poder ouvir direito. Você não tem nada pra fazer. O pior é que eu não tenho, Tiffany. Ó, você acredita? O Asperind é o nome do jogo. Ah, mano, de onde tá vindo esse vazamento? De onde tá vindo essa água maldita, velho? Tá, tem que tirar. A gente tem que tirar a água, mano. Tá. A goteira não parou. Mano, a nossa única pista. É um X em cima de uma linha cinza, tá ligado? O que não me ajuda em muita coisa, sendo que o que eu tenho para resolver são válvulas. Aí é meio complicado, né? Calma. Não tem nada na parede que sinalize alguma coisa, tá ligado? Ó, o portão aqui tá aberto, mano. O pior é que o portão tá aberto. E aí, Maurício Júnior?
Mano, eu vou fechar esse, eu vou ligar esse que tá com sangue. Tá, eu liguei o que tá com sangue, vamos ver. Tem que. Um desses tem que drenar a água, mano. Não é possível. Pra começar, eu não sei nem como que tem. Por que tem tanta água aqui, mano? De onde veio tanta água? Liga aqui também. Esse aqui eu já liguei. Liga aqui. Mano, que jogo desgraçado, velho. Não faz sentido, velho. Ou eu sou muito burro e não entendi o que eu tenho que fazer? Eu acho que é o jogo, né? Eu não sou burro, não. Mano, eu tô cheio de item e nenhum desses servem pra nada, sério mesmo? Por que tu faz live no YouTube e não na Twitch? Não tenho a mínima ideia, Tiffany. Porque é sempre minha primeira opção mesmo, fazer o bagulho pro canal, tá ligado? Mas provavelmente as próximas lives vai ficar tudo na Twitch. Aí depois eu posto só a live completa, tipo, a parte de um jogo específico aqui no canal. Que isso? Por que aqui tá com essa marca de água? Sendo que não tem goteira. Ó, aqui tá. Ah, não. Você tá de sacanagem comigo. Não, não tá não, né? Não, não tá não. Não tá alagando a sala não, né? Não, não tá. Desliga, desliga tudo. Oh, meu Deus. É o que me falta agora, morrer afogado, mano. Ligar desse lado. Ó, desse. Será, mano? Calma, esse aqui tá ligado. Esse não. Aí a gente liga esse que tá com sangue. Liga esse aqui que tá com vazamento embaixo. E aí, Keliane, suave? Aqui não. Ah, aqui tá ligado. Desliga esse. E aquele tá ligado. Tem que ligar de novo, é. É isso, não? Não. Mano, eu nunca me senti tão burro na minha vida. Tirando quando eu tava fazendo as provas de matemática, aí eu me sentia um pouquinho mais burro que isso, mas. Tirando esses momentos. Eu acho meio difícil se sentir mais burro. Mano, são válvulas. Simples válvulas. E eu não consigo resolver. Por que que eu não consigo resolver? Até porque, né? Tá querendo ensinar alguma coisa, Tiffany? Eu espero que não, tá? Mano, não. Ó, só tem válvula nessa desgraça. Só tem válvula. Não tem nenhum botão, não tem uma alavanca, não tem um botão dizendo aperte e drene a água. Não tem. Você viu minhas notas hoje? Isso ali se chama sorte, ou então se chama cola, né? Também. Tudo nota alta. Tirando as provas de matemática, eu também tirei nota alta em tudo ano passado. Tá? Tá querendo jogar na cara, a gente joga. Os burros são mais inteligentes que os outros. É, então, Keliane, como que eu te digo uma coisa dessa? Eu acho que não, mano. Eu acho que não, tá ligado?
Eu só queria um pouquinho de QI pra conseguir resolver as coisas, mano. Só um pouquinho. Não é pedir muito. Tá, calma. Agora que eu notei que tem umas marcas no chão, será que tem alguma relação, mano? Deixa eu dar uma olhadinha pra cá. Não é sombra do. Tem outro vazamento aqui? Gastação ao vivo. É fazer. É isso mesmo, mano. Implora. Mano, agora que eu percebi que tem uma goteira bem aqui, ó. Essa piscina, o oceano aqui encheu com essa gotinha? Caraca! Desliga isso aqui então. Tá. Aqui tem mais coisa no chão, mas eu acho que não tem nada a ver, mano. Eu não consigo pegar esse balde de areia, não? Não tem uma porta escondida. Se eu disser, tipo, abre-te sésamo, será que não abre nada aqui? Mano, é um mapa. Pra resolver válvulas. Perdi até a voz, olha só que legal. Tá, eu. Tá bom, mano. Válvulas. Como solucionar problema de válvulas? Essa infiltração desgraçada aqui. Como que a gente soluciona isso? Ó, no momento que eu ligo isso aqui, fica um barulho de água. Tá derramando água. Não sei se vocês estão ouvindo, mas deixa eu ver se vocês estão ouvindo. Tá, vocês estão ouvindo. Agora eu. Vocês estão ouvindo o barulho da água derramando. Tá? Ai, meu burrinho. Isso foi levemente ofensivo, tá? Sorte só que eu não me ofendo fácil, mas. Eu não sou burro, eu sou desprovido de QI. É diferente. Mano, a porta tá aberta, velho. Tá, a porta tá me chamando ali, ó. O caminho pra liberdade dessa prisão tá me chamando, tá ligado? A liberdade me chama, mas a água não deixa eu ir. Eu, tipo, além de não saber nada na vida real, eu tinha que não saber nadar aqui também no jogo. Incrível isso. Você disse sou burro. É a falta de QI, tá ligado? Ela faz a gente não pensar em palavra melhor. Aí, na falta de palavra melhor, vai burro. Fazer o quê? Né? Tá. Deixa eu olhar de outro ângulo. Fica do mesmo ângulo. Mano, eu vou ativar tudo e esperar a sala inundar. Se a sala inundar, pelo menos eu aprendo a nadar na marra, tá ligado? Ah, aqui tá cheio de água também. Aqui tá cheio de água também, essa desgraça, mano. Tá, provavelmente a. Mano, eu vou ligar tudo e vou esperar inundar a sala. Clica o jogo aí rapidinho. Como que eu vou explicar um jogo, esse jogo, mano? Eu fui preso e na minha primeira noite na cadeia aconteceu uma desgraça. Não tem mais preso, não tem mais policial. Tem um cara psicopata solta matando pessoas e colocando enigma difícil para eu resolver. É mais ou menos isso que é o jogo.
E se não bastasse os enigmas, o jogo tem múltiplos finais, então qualquer coisa errada que eu faça, eu morro. Como aconteceu no início da live, eu morri 3 vezes. É mais ou menos isso. Mano, ó, eu tô sentindo que isso daqui é alguma coisa importante, mas como eu não tenho QI e não tá deixando eu usar, a gente deixa pra lá. Eu vou voltar pro pátio. Por que que eu vou voltar pro pátio, né? Tá. Ali tá o portão de saída, eu não posso sair. Eu não posso sair. Mas aí também não tem pra onde ir, né? E Camille Veleda? Então, eu não sei falar. Eu espero que seu nome se pronuncie Veleda, tá? Só pra eu não ter errado mesmo. Que legal, não tem passagem pra cá. Ai, que bosta. Tá, ali a gente pegou tudo que tinha de pegar. Ali não tem nada. Isso. Ah, então tá certo, só. Que bom. Tá, esses bagulho devem estar tudo ligado com aquele. Aquelas válvulas lá embaixo, mano. O problema é saber por que e como, né? Mano, que jogo desgraçado, velho. Eu acho que esse jogo ele deve ter tipo 40 minutos de duração. Mas aí, com a dificuldade que os caras colocaram nesses puzzles, aí vai mais ou menos umas 2 horas mesmo pra gente finalizar. Eu vou poder assistir agora, estou no trabalho, vai ficar salvo. Vai ficar salvo sim. Todas as lives que eu faço no canal ficam salvas aí. Mano, qual que é? Como que eu resolvo isso? Eu não entendi qual que é a do mapa, tá ligado? Esse mapa provavelmente é pra gente achar o caminho depois que passar disso daqui. Mas aí eles pensaram que ia ter alguém com QI suficiente pra passar disso, né? Mano, tem. Ó, tem uma goteira pingando na areia. E errou, meu Bruno, suave. Ah, aqui tem. Cadê? Aqui tem outra goteira que encheu o mar vermelho aqui. E aqui tem água no chão. Sendo que não tem goteira no teto. Mano, eu acho que matar demônios em Supernatural era mais fácil do que esse puzzle. Vou falar pra vocês, mano. Tá bem difícil mesmo, Romeu. E eu tô suave, mano. É, não tão suave assim, né? Porque eu estaria mais suave se eu conseguisse passar disso aqui. Gente, ninguém tem ideia de como resolve isso aqui, não. Tá, desligar essa. Calma, isso aqui tá junto com alguma? Não, tá. Não tá na reta de nenhuma. Eu não vejo sentido, cara. Eu vou deixar isso ligado. Não. Eu vou desligar esse.
Eu vou deixar que tá com sangue ligada. Aqui tem. Ah, que legal. Eu pulo dentro da água e tipo. Basicamente. Calma. Caraca, mano, afunda, seu maldito. Deixa eu ver se tem algum botão pra afundar, mano. Ajuda. Não, não tem botão, mano. Ele não se abaixa, tá ligado? Não sabe jogar. A pessoa não tem nome, que legal. Tá, não. Mano, a live já deve estar com 3 horas e 15 e a gente travado aqui, tá ligado? Mapa. Não vejo nada especial nesse mapa. Nada especial. Legal esse. Você joga Mario. Quem sabe? Mano, eu nem entendi o que você quis dizer, tá ligado? Gente, desculpa, eu vou ver, eu vou pegar a resposta na internet disso daqui porque tem condições, tá ligado? A gente já tá com 1h30. O jogo era pra durar 1h40. Vocês terem uma ideia. Calma aí que eu vou ter que pegar aqui a resposta. Não dá pra ficar 5h30 aqui. Whisperwind. Válvulas. Nossa, jogo novo é ruim por isso, hein? Falar pra vocês. Nem no YouTube a gente acha a resposta. Que legal. Pera aí. Mano, esse jogo é muito difícil, esses obstáculos. Mano, eu concordo com você. Pera aí que eu tô vendo a resposta aqui. Opa, calma aí que eu achei, hein? Achei a resposta. É, realmente achei. Pera aí. E eu já peço desculpa, pessoal. Eu tive que roubar mesmo, mano. Não dá pra gente ficar 3 horas em um único puzzle, tá ligado? Tem muito jogo pela frente ainda, mano. Tá. Aqui. Aqui. Não, calma. Ó, aí você me bugou, hein, mano. Tá. Liga. Desliga. Desliga e liga. Liga, desliga. Desliga esse. Putz, o outro ali eu não vi se ligou, mano. Bora jogar. Bora, mano. Calma. Calma. Liga. Desliga. Calma. Desliga. Desliga. Calma aí. Eu desisti. Realmente é muito difícil eu desistir na primeira. É, então. Desliga aqui. Desliga aqui. Tá descendo?
Não tá descendo? Mano, eu tô bem triste porque até vendo, pegando a resposta no YouTube eu não consegui fazer, mano. Irmão, qual que é o meu problema? Calma. Esse tem que estar assim, será? Tá, será que é aquele último problema então? Mano, não desce. A água simplesmente não desce. Mano, eu não sou burro, velho. Eu juro pra vocês, eu não sou burro. Calma. Calma. Esquerda, direita. Direita e esquerda. Eu vou fazendo aos poucos, calma. Vamos fazendo aos poucos, porque senão vai dar ruim. Ó. Eu vi. A resposta é assim, ó. Calma. Esse vem. Ah, não, tava certo. Pra cá. Esse vira pra cá. Esse vira pra cá. Esse vai pra lá. Calma que falta esses dois. Falta esses dois, mano. Falta esses dois. Tá, aí a esquerda. Não ri não, mano. Isso aí é um problema. Isso é um problema sério. Tá, calma. Meu Deus. Tá. Não, não. Pra lá. Isso. Cara, é só nadar. Ele não nada, irmão. Você não tá entendendo. Ele não afunda. Ele tem algum problema. Ele não afunda, tá ligado? Aê, desgraça. Meu Deus. Caraca, mano. Agora é ver o mapa. Tá, pra frente. Não. É. Pra frente, direita, frente, esquerda, frente. Tá, eu não vou descer a escada, a gente se joga. Tô cansado já, mano. Você é louco, irmão. Calma. Putz, grilo, né? Nada aqui, né? Ó, frente, direita. Eu não tava falando dessa, nada dessa curvinha aqui, hein, mano. Irmão. Meu Deus, velho. Tem uma tomada aqui. Por que que tem uma tomada no meio do corredor, mano? Calma. Era na esquerda, né? Mas não dá pra vir. Mano, por que tem? E agora? Eu não sei se eu sigo o sangue. Eu sigo o sangue? É melhor eu seguir o sangue ou outro caminho que não tenha sangue? Eu sigo outro caminho? Gente, vocês têm que. Vai em frente. Mano. Vai, calma. Oh, meu Deus. Esquerda. Esquerda e pra frente, né? Que tava mostrando. Vai em frente. O sangue é morte. Ah lá, tá bloqueado o caminho, mano. Deu ruim, molecado. Vamos ter que seguir o sangue, mano. Pô, sem saída. Putz, grila, mano. O cara encurralaram nós. Tá fechado. Quem colocou um andaime dentro de. Por que que tem um andaime no corredor, mano? Carabine. Gente, o pior é que eu nem, não sei nem mais onde eu tô, tá ligado?
corredor escuro, mano. Era bom as luzes, tá ligado? Nossa senhora, calma que eu me perdi. Tá. Pra cá não. Pra cá não. Mano, vai à esquerda. A esquerda de onde, cara? Especifica, mano. Tem 15 esquerdas aqui. Tá tudo fechado, velho. Mano, eu vou dar de cara com o demônio. Eu tô vendo isso. Vai ter uma. Tá, tem um assassino aqui me esperando. E agora pra voltar pro primeiro caminhão onde eu tava? Tá. Gente, vocês acreditam que eu vou ter que seguir o sangue, mano? Não queria, mas. A vida não me deixa escolhas. Tá tudo fechado, mano. Tá tudo fechado pra cá. É, o jeito é seguir o sangue. Fechado aqui. Mano, tem alguma coisa ali, vocês viram, né? Oh, meu Deus. Calma. Gente, tem mais sangue aqui, mano. Não me dá susto, não me dá susto. Pelo amor de Deus, não me dá susto. Tudo que eu te peço, mano. Me mata, mas não me dá susto. Aparece na moralzinha que eu te deixo me matar, mano. Eu juro, eu deixo você me matar, mas não me dá susto. Que isso? Gente. Por que tem tanta. Vai morrer. Fala isso não, irmão. Meu Deus! Não chora! Não chora! Ah, mano, vocês ouviram alguém chorando, né, velho? Não quero mais jogar. Não. Né? Para de chorar, irmão. Gente, na moral, mano. Eu não quero mais, mano. Tá cheio de gente morta e um cara chorando ali na frente. Caraca, eu não consigo ver, mano. Eu não consigo ver o rostinho dele. Ele vai me matar, mano. Mano, me mata. Não. Ó, já vou avisando. A gente tá com quase 2 horas de live. Se esse irmão começar a correr atrás de mim, eu vou ficar parado. Eu vou entrar em choque. Eu não sei nem pra onde eu tenho que ir nesse corredor desgraçado, tá ligado? Esse foi o primeiro caminho que eu achei, mano. Vou correr na direção dele, mas eu não vou correr dele se ele tentar me matar. Isso não é possível, velho. Que jogo desgraçado, velho. Quem fez essa desgraça? Me salva. Mano, esse é o Jeffrey, velho. Mas quem matou o Jeffrey? Gente, quem matou o Jeffrey? Para de chorar, Jeffrey, maldito desgraça. Já tô te queimando, mano. Seu espírito tá livre, maldito. Final assassino? Mano, o que que eu tenho que fazer pra pegar o final bom? Você acabou com a maldição de Jeffrey. Ele se foi pra sempre agora. Você está seguro. Mas você está se sentindo culpado. Como se não fosse a coisa certa a se fazer.
Mano, como assim não foi a coisa certa a se fazer, cara? Rafael Lange Selbit. Mano, como assim não foi a coisa certa a se fazer, velho? Eu liberei a maldição, não liberei? Será que eu tenho que fazer pra... Mano, será que depois de encontrar o corpo dele... Será que depois de encontrar o corpo do Jeffrey, a gente tem que sair da prisão? Tipo, a gente faz todo o caminho de volta e sai da prisão pelo portão? Vocês lembram que eu falei que tem o portão? E quem assistiu no começo da live tem o portãozão lá, tá ligado? Vocês querem tentar pegar o final bom? Vamos tentar pegar o final bom? Ou tá bom? Vocês estão cansados de ver a live já? É tu que vai ficar no lugar dele. Caraca, mano, eu queria o final bom, velho. Amanhã. Ah, irmão, amanhã não dá, mano. Amanhã a gente começa. Amanhã a gente joga The Miriam. Com mais emoção. É, então, mas amanhã a gente joga The Miriam. Vai ser basicamente a live toda de The Miriam, tá ligado? Pra dar uma avançada boa. O jogo já tá instalado, mas ele não deixa. Tipo, eu não consigo abrir ainda, tá ligado? Só na data de lançamento, que é amanhã. Vamos mais uma rapidão. Agora que a gente já sabe tudo, todas as senhas e o que tem que fazer, vambora. Vocês topam? Rapidão, mano. Tipo, termina esse e depois joga o outro. Ah. Tá bom, então. Vocês querem tentar fazer o final bom amanhã? É isso? Final bom amanhã, então? Amanhã eu estou de folga. Ah, então tá bom, mano. Se é assim, se pra todo mundo tá bom pra gente tentar esse, o final, pegar o final bom amanhã. Estou assistindo escondidas, ideia. Cuidado pra não ser demitido, cara. Não quero ser culpado pela demissão de ninguém. Então, se pra vocês tá bom e a gente pega o final bom amanhã, vamos finalizar a live, né? Não tem mais o que fazer. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Peço desculpa pela minha falta de QI. Cara, se terminar amanhã. Pode pá, então, mano. A gente vai finalizar amanhã. No início da live. Terminar amanhã, temos pouco tempo. Como assim, mano? Temos pouco tempo? Temos pouco tempo para outro. É, então. Meu plano era, tipo, a gente finalizar. A gente tá com 1h46 de live, tá ligado? O meu plano era a gente finalizar o Asperwind hoje. Pra amanhã a live toda basicamente ser focada em The Miriam, tá ligado? Porque tá todo mundo hypado pelo jogo e, inclusive eu, tô muito hypado pra ver aquele bagulho dos dois mundos renderizando ao mesmo tempo, tá ligado? Mas a maioria tá pedindo pra gente jogar amanhã, tá ligado? Mas por mim a gente tenta hoje, como vocês acharem melhor. Deixa eu tentar arrumar aqui, mano. Isso aqui não tá funcionando. Por que não tá funcionando? Faz dois. Fazer dois o quê, Yasmin? Tomar uma água. Termina essa e damos continuidade à outra.
Live. Fazer duas lives, mano. Eu vou, tipo, o plano era fazer live só depois de amanhã, mas eu tinha esquecido que The Miriam lança dia 28 e amanhã já é dia 28, tá ligado? Então amanhã a gente tem live pra começar a jogar The Miriam. Eu vou deixar. Já vou deixar a live programada, vocês vão ver. Vai ficar com um cronômetrozinho aí, né? Pra lá no canal. Eu acho que vai ser na parte da tarde, depois que eu terminar a aula. Eu tenho aula de até 2h50. Termina outra pro dia 29. Tá bom então, mano. Pro restante que tá na live aí, tudo bem assim? Tá, esse marcador aqui não tá funcionando, então a gente desliga ele, não, não faz sentido deixar aí. Tá. Então vai ficar assim mesmo. A gente termina. A gente tenta pegar o final bom de Whisperwind dia 29, então, depois de amanhã. Muito obrigado a todo mundo que assistiu a live. Peço desculpa pela minha falta de QI. O jogo era para ter terminado mais rápido, mas, né? 50 minutos em cada puzzle é meio complicado, mano. E ainda tive que pegar a resposta porque senão a gente ia passar 2 horas e meia. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Peço que vocês deixem o like aí, né? Compartilhe. A live vai ficar salva aqui no canal, então compartilha ela com os amigos para poder ajudar na divulgação e a gente poder bater as metas que o YouTube tá pedindo, né? Pra gente ver se consegue monetizar o canal. Eu acho que é isso. Amanhã a gente se vê de novo para começar a campanha de Demirian. E eu espero que o jogo não decepcione, mano. Porque 60 pila num jogo não é barato, tá ligado? 60 pila dá pra comprar um monte de sorvete e chocolate. Então, é isso aí. Muito obrigado a todo mundo que apareceu. O jogo foi bem legalzinho. Uma pena que a gente só pegou o final ruim. A gente pegou o final. O final ruim fugindo e depois a gente pegou o final de assassino, tá ligado? Então, é meio triste isso. Mas amanhã, dia 29, depois de amanhã. Depois de amanhã é o quê? Sexta? Sexta-feira a gente pega o final bom, mano. Vamos tentar pegar o final bom. E a live vai ser bem mais rápida também, porque a gente já sabe tudo, tá ligado? Então vai ficar mais fácil. Novamente, muito obrigado a todo mundo que assistiu. A gente se vê na próxima live. E é isso aí. Até amanhã.